Sesta Lorong Ronul Resensia Fulan Mayune, Presidente Centro Logística Nacional Agustino Junior Trindade oficialmente entrega Fos ba Sekretario Estado Proteção Civil Alessandrinho de Araújo e a Centro Armazém Tibar. Fos saka 1.205 nebe Sekretario Estado Proteção Civil husu ba Centro Logística Nacional ne atu fo apoio emergência ba vítima inundação sira nebe acontece foi lalais ne e a Costa Sul no leste. Além de Fos saka 1.205 ne Sekretario Estado Proteção Civil se oferece ba vítima inundação husi parte Costa Sul no leste hamutuk umakain 1.205 ronu resinen. E situação nida ne se continua na fati ne Proteção Civil coopera ho Centro Logística Nacional. Continua a tua ajuda malu liliu a tua reba situação ba desastres naturais e fos nebe makfo a mi foti faziadamente tamba ligado ao transporte ba parte leste ou costa sul fos ba rotona mas be ohi na tua saitan fos ihane para tu bele reforça filafali darus fo nebe makam musutan iha costa sul ou parte leste. Além de né, temos a situação balu nebe makmosu Laos e a costa sul ao leste de, mas be balu mos e parte oeste e lixa no mos fatin hoto. Então fos nebe makami foti ona e hamoto que é 1000 sacas, se ela 1500 sacas, ato foti dali de tamba ita e problema ho transporte. Mas be Centro Logística Nacional preparado para a tua foto, a tua ouro inquérito, a cabelo, mas problema, a Proteção Civil, a sua situação unida para transporte. Centro Logística Nacional Agustinho Junior Trindade, Hateten, Dadaung, Centro Armazém Tibar, Hahu Menus, também, Governo Seholatan Fos, toneladas a tua sida, o Sinação Vietname, o de garante estoque Fos e a Timor-Leste. Situação unida é uma situação difícil, em termos de inundação unida é bem afeta direita para a comunidade Sira. E tanto ia dile lara nia foho tamba mudança clima né e tamos agora ha soro hela COVID-19 ida ne benefo amiasa tebe sube ita ita la tene nia dura sauna toba hira makramata ita la tene mai be hanesan estado centro logistik nasional han selima na estado nian ita sempre preparado bahasa soro situasaun ida ne ohen los armazen to vocer hare komisa mamuk da down ami halo hela prosesu ida para tu hamoso na armazen iam hetan tulung dun hose Proteção Civil ia loron hira leba mai tulung ame pro de hamos el armazene hose bomberos mai hamos de armazene e ame komesa hare paro ensa ia tempo barak na to ense fale fos nebe atu tuir akiza sauna nebe ame halo hetan ona propo sauna to mai tuir dados provisori hose Sekretario Estado Proteção Civil apoio ba vítima inundação hose município Kovalima hamutuk atus tolu hatun resengida município Manufahi atus 55 Wikeke Vila atus walu tolu resensia Manatutu atus hitu ruanu resintolu Baukau Hat no município Lauteng Sedaktama Almeda dos Santos Batli Sarmento GMN.